Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Brenda do Cozinha com a Gente, tá? Hoje vamos fazer pra vocês uma receita simples, tá? Gostosa. É o bolo de leite condensado. E ele é, ó, se você tiver vontade de comer um docinho assim, e não tem na hora, né gente? Aí você vai lá, você tem o leite condensado, as coisinhas, os ingredientes, você vai e faz. Ele é muito gostoso, hein, gente? Então vamos fazer? Bom, pessoal, para fazer o bolo de leite condensado, vamos precisar de 1 xícara de leite, 2 xícaras de farinha de trigo, 1 caixinha de leite condensado, 3 ovos, 1 colher de fermento em pó e meia xícara de óleo. E uma forma untada com óleo e farinha. Bom, meus amores, agora vamos colocar os líquidos. Leite condensado, né? Que eu esqueci de falar. Tava meio longinho, né? Esqueci. E, gente, aproveitando, se inscreva no nosso canal pra dar uma ajudinha aí, tá? Se inscreva no nosso canal, deixa o seu like se você gostou, tá? E sempre vai ter vídeos aí, a gente vai postando devagarzinho, tá? Celular fazendo pi. Você esqueceu de tirar e colocar no silencioso, né? Sempre dá um pi aí, né, gente? Agora vamos colocar a farinha. Ah, lembrando, gente, vamos colocar aos pouquinhos porque, né, o liquidificador não aguenta. Aí a gente vai colocando aos pouquinhos. Agora vamos dar uma batidinha. Bom, pessoal, agora eu já bati tudo, né, a farinha. Agora vamos colocar o fermento. E por enquanto que eu tava batendo aqui, pessoal, minha madrinha foi lá e ligou a 240, né, madrinha? 230. Ah, 230, né? Coloca 230 graus, deixa aquecer por uns 15 minutos. Aí você deixa assar por uns 30 minutos, mais ou menos. Isso. Depende do forno de cada um, né? É. Aí faz aquele testezinho do palito, né? É. Falou que é o testezinho de vovó. É. Espeta no bolo, pode dar uma olhadinha antes. Depende do seu forno, ele pode assar antes ou depois. Então espeta o palitinho, se sair limpinho, o bolo tá pronto. É verdade. Agora vamos bater um pouquinho só, né? Porque senão... difícil para tirar, porque é um pouco difícil para tirar, né, só que é de borracha. Bom, pessoal, agora vamos colocar na forma, né? E pessoal, se vocês quiserem que a gente faça alguma receita, vocês deixem lá no comentário, tá, dos vídeos lá, que a gente vai fazer para vocês, tá? Bom, pessoal, agora eu vou levar pra assar e a hora que estiver pronto eu volto pra mostrar pra vocês. Bom, pessoal, ficou assim o nosso bolo, tá? Ele ficou meio, né,
Vocês não lembram? Eu acho que aí vocês dá pra verem, né? Ficou meio grandinho aqui, um pouquinho pequeno aqui, mas ficou bem fofinho, gente, ó. Até pra pegar, gente. Ficou uma delícia, compensa vocês fazerem, tá? Vou cortar pra ver como ficou no meio aqui. Fica uma delícia, gente, fofinho, dá até pra vocês pegarem na mão. Fica bom, viu, gente? É bom comer com chazinho, né, gente? Ó. Vou colocar um cantinho. Então, pessoal. Ó. Ó, gente, olha aqui que fofinho que ficou. Ó. Bom, hein, gente? Agora eu vou comer com chazinho ele. Cafezinho da tarde, né, pessoal? E espero que vocês tenham gostado, tá bom? Bom, pessoal, esse foi mais um vídeo nosso. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês quiserem ver mais vídeos, vai nos acompanhando, deixando seus comentários, deixando seu like, se inscreva no nosso canal, né? Um beijo, gente. Tchau, tchau. Até a próxima.